pessoal, beleza? Bora lá, mais uma live. Vamos ver um pouquinho agora do centro do Guarujá. Quem está ao vivo com a gente vai fazer barulho mesmo. Estamos na Avenida Puglisi, uma avenida bem movimentada. Aqui é a Igreja Matriz, a principal igreja que temos aqui no centro do Guarujá. Boa noite a todo mundo que já está chegando na live, boa noite a todos. Vamos ver um pouquinho aqui do nosso centro do Guarujá. Começamos aqui, ó, de frente à Igreja Matriz. Quem quiser tirar um print, já tira um print aí da igreja. Muito da hora, né? Muito top. Cláudio Machado, Américo, boa noite. Vamos passear, ver um pouquinho aqui do centrão do Guarujá. Avenida Puglisi. Aqui não dá para ficar indo muito longe, porque devido ao sinal, que é muito prédio aqui. Mas vamos lá, vamos ver essa avenida movimentada aqui, como que está agora à noite. Comentei. Aí, pessoal, Avenida Puglisi, ó, centro do Guarujá. Raquel Teodoro, boa noite. Uma das principais avenidas aqui do nosso Guarujá, ó. Vou o quê? Peraí. Vou com você, o América. Opa! Olha aí, essa aqui eu esqueci o nome, Marechal Deodoro, acho que é isso. Acho que é isso. Ela vai para Enseada, quem vem pro Guarujá, chega no centrão aqui do Guarujá, pega bem a Avenida Puglisi, vem passear aqui, ó. Vai pro lado da Enseada, Perequê. A Raquel Teodoro já marcando aí o pessoal. Aí, pessoal, naquele dia que eu voei à noite, eu vim de casa, eu vim aqui. Vim nessa avenida, né, que eu fui até a praia. Subi um pouquinho mais aqui, porque tá muito baixo. Vamos lá, bem em cima da avenida. Tânia Regina, boa noite. Vem curtindo com a gente aí, pessoal, essa visão noturna. Nosso centro do Guarujá. Olha que bacana. Aí, aí daqui a pouco chega lá em casa com o drone. Só não chega porque aqui tá baixo. É. Onde a gente tá, tá muito baixo, aí não dá sinal. Tem sinal desses prédios aqui. E lá, e lá é o contrário, né? Lá vai perder. Lá tem que abaixar. Isso. Do Guaíbe pra cá aumenta. Tânia Regina. Lindo, né? Bonito aqui o centro do Guarujá, né? Bem iluminado aqui. Aí, que legal, pessoal. Esse aqui é o viaduto Floriberto Mariano. Esse viaduto, para quem não sabe, ele vai para Ademar de Barros. E os assaltos aí diminuíram? Diminuiu. Segundo informações aí, sim, diminuíram. Aí, ó, aqui é o viaduto, ó. Ele vai para Ademar de Barros. Não tem umas lives que a gente faz aí de final de tarde? É... como é que fala? Pôr do sol. É nessa avenida aqui, ó. Olha ela aí, ó. Ademar de Barros, ó. Olha aí o Guarujazão para vocês aí, ó. Visto de cima, que da hora, ó. Mônica Asma, e o novo Mirante do Tombo? Vai inaugurar quando? Boa pergunta. Não faço ideia, não. Mas deve ser em breve aí. Porque... toda vez vai alguém lá dar entrevista, fazer alguma coisa. Ó, ali no Guaíbe tá tendo aquele Cine Drive-In. Será que o drone daqui chega lá? Olha lá. Capaz, né? Não é longe. Vamos ver, será? Deixa eu subir o drone aqui. É que eu tô muito longe, eu não sei se eu vou perder sinal se eu for lá. Vamos longe não, o problema é que a gente tá baixo aqui, na verdade. É. E aquele cinema que o pessoal vê de dentro do carro.
Olha que bonita a avenida aqui, ó. Uhum. Acho que não tá tendo, não. Ah, tá tudo apagado, ó. É aqui, ó. É nesse estacionamento aqui que tá escuro aqui, ó. À direita da tela, ó. É. Falou que ia ficar um mês aqui. Tá apagado. Ó, mais um pouquinho dá pra ir em casa, hein? Ó. Uhum. Já tá fazendo a prefeitura ali. É. Legal, né, galera? Pra quem curte aí, gosta de imagens aéreas. Muito show. Esse lado aqui é o bairro Santo Antônio. Já estava com saudade das lives. É, então, tava chovendo muito esses dias. Chovendo não, nem choveu muito assim aqui não. Mas o tempo virou, ficou muito feio. E começou a ventar bastante. Aí ficou muito perigoso pra voo. Tava instável. É. Falou a palavra exata, tava muito instável o tempo. Aí tava sem condições de voo. Tinha uns dias que deu um vento muito forte, perigoso pra subir o drone. Uhum. Aí a gente tem que preservar o equipamento, tudo, né? Aí por segurança a gente não fez live nenhuma, não voou. Wagner Missouri, avenida bem iluminada. Pô, pra caramba, da hora aqui. Comparado com o resto da cidade, isso aqui é um forte. Olha. Aqui, ó, Avenida Demar de Barros, que a gente faz aquelas lives pra vocês à tarde lá, né? É ela que vai pra balsa, que chega lá no, na balsa lá, ó. Segue ela aqui, ó. Aí a gente faz aqueles pôr do sol de vez em quando pra vocês, ó. Ó a avenida aí, ó. Lá no final dela é a balsa. Até que o sinal tá bom daqui. É. Aqui pra cá não tem muito prédio, é mais pra cá. É. E aí, e tá longe já ele? Uhum. A altura também ajuda. E o bolso o quê? Também. É verdade. Tem que preservar tudo, né? Imagina. Você é louco. Aí, pessoal. Vamos levar vocês pra passear aí no centro do Guarujá. Tem muito turista aí? Tem bastante. Acho que a praia é tudo turista. A praia, ixi, a praia tá cheia. Aqui é o Teodoro. Não vejo a hora de mandar matar saudades. Tita Lorenzetti. Boa noite, Tita Lorenzetti. Aqui é o Teodoro. Não vejo a hora de poder voltar a matar as saudades da Pérola da Atlântica. Vixe, o pessoal já tá tudo matando a saudade já. Não. Não, a praia daquele jeito ali, não. O povo tá matando a saudade. Agora já cheio, pô. Olha que da hora, pessoal. Passeio diferente hoje pra vocês, Avenida Pugliese. Pra quem lembra daquela live à noite, ó, eu vim voando aqui por cima e fui parar lá na praia, ó. Que eu vim lá de casa. É que hoje eu tô aqui no centro, né? Olha que da hora. Show, né? Da hora, vamos mais pra cá. Vamos subir mais? Fazer uma imagem legal aqui do alto pra vocês. Aqui é o Teodoro, outubro tá chegando, é isso aí. Olha aí, galera, ó, pra tirar um print da hora aí, ó. Centrão do Guarujá, ó. E pra você que está assistindo esse vídeo pelo YouTube, não esqueça de se inscrever no nosso canal, deixar o like, ativar o sininho de todas as notificações para não perder nenhum vídeo nosso. Paulo Roberto Nascimento, boa noite, meu amigo. Boa noite, Paulo Roberto, beleza? Eliette, boa noite. Vitor Câmara Freire, boa noite, droneiros. Oh, é nóis. Aí, galera, que da hora. Quem lembra dessa imagem aquele dia, essa chegada assim, ó? Quem lembra? O dia foi louco. É. É essa aqui, ó. Pessoal, Tita Lorenzetti, felicidades por essa linda cidade. Legal, né? Vamos ver, eu vou tentar ir pra esse lado aqui. Não sei se os prédios ali vai deixar o sinal, mas vamos lá. Vitor Câmara, Rio Grande do Norte, né? Isso, Pedro Avenida, Rio Grande do Norte. Rafa Ferreira, boa noite. Boa noite.
Show de bola, imagens lindas, da hora, né, galera? Olha, ó, a praia aí, ó, que eu cheguei naquele dia. Tá, Ferreira, irei buscar a camisa essa semana. Ô, Ricardo, beleza? Grande Braia aí, falou aí, ó. Aí, galera, cantão aí do Maluf. Acabamos de fazer uma live por ali. Tem uma torre aqui, deixa eu ver. Tá bem baixa. Eu ia dar uma puxada de lado aqui. Ah, tem uma torre aqui e uma ali. Pra arrastar. Não, as duas tá baixa. O problema é prédio aqui do lado. Deixa eu ver. Aqui não tem não, dá pra... Aí, galera, olha a praia aí, ó. Aí, galera, bora fazer um print diferente, ó. Aí, ó. Que da hora. Praia das Astúrias pra vocês aí tirar um print da hora, ó. Um outro ângulo hoje. Imagina de quem mora em prédio de frente pra praia. É, isso mesmo. Show, né? Evandro César, de São Carlos, São Paulo, acompanhando esse belo voo. Beleza, da hora. Aí, galera, ó, tira mais um print aí, ó. Olha que show. Pronto, pode tirar. Tito Lorenzetti, obrigado, é show. Deixa eu virar pro outro lado pra vocês tirarem um print do outro lado. Ó, Morro do Maluf, Praia da Enseada. Olha, que da hora, ó. Aproveita aí, galera. Show de bola, né? Muito legal. Esse é o centro do nosso Guarujá. E aqui é a nossa Avenida Puglisi. E os prédios aqui, ó, são altos, hein? Uhum. Olha o prédio aqui, ó. Ó, como dá pra xeretar os prédios, as coisas aqui, ó. Ó, da hora. Aqui é o Teodoro, show lindo demais. Legal, né? Marcos Duarte, boa noite. Boa noite, Marcos, beleza? Vamos aqui dando aquela xeretadinha no centro do Guarujá. Uma live um pouco diferente, um local um pouco diferente. Uma vez eu fiz uma live ali da... A gente fez ali da... Até o Marcos estava junto, né? Uhum. A gente mostrou aqui o centro aqui do Guarujá um pouquinho. Faz tempo já, né? Faz tempo, hein, então. Por isso que a gente quis fazer essa live aqui. Gravar esse vídeo aqui também, pessoal, aí. Pessoal, pra quem está assistindo esse vídeo agora pelo YouTube, tá gostando do vídeo? Deixa o like pra gente, fortalece bastante o canal. Se inscreve lá, ativa o sininho de todas as notificações pra não perder nenhum vídeo nosso. É, galera, essa live vai pro YouTube. Está sendo gravada. Muito legal, né? Olha aí, ó. Aqui a avenida já é a Dom Pedro, para quem vai pra Enseada, Piriquê, Pernambuco. Bola, hein, turma? Rodrigo Lara, boa noite, que show de imagem. Boa noite. Opa, que eu vou fazer aqui. Aqui. Ao lado do viaduto. É o vento? É, trazer pra cá, que agora o vento tá começando a aumentar um pouquinho. Aí, ó. É da hora aqui o centrão do Guarujá. Bonito pra caramba. Muito legal mesmo. Tá por aqui. Ali. Não dá pra sair porque tá gravando. Ah, é. Tá bem em cima da gente aqui. Imagens perfeitas à noite. Bonita, né? A gente gosta pra caramba também. O trabalho de vocês é 10. Obrigado, Tito Lorenzetti.
Muito obrigado mesmo. Vitor, tem um drone profissional, é outra coisa. Realmente. É, legal. Pra quem gosta mesmo e curte aí imagens aéreas, é show. Tem previsão o quê? De live pra amanhã, de manhã? Olha, a gente tá querendo fazer, vamos ver. Se o tempo ajudar. Uhum. Agora o horário eu não sei não, mas a gente quer fazer sim. Depois das 10 da manhã aí. Depois das 10 já fica ligado na página aí. 10, 11 horas da manhã. A gente vai fazer umas lives pra gravar aí também. Deixa eu ver se não tem nada embaixo aqui pra eu começar a dar uma descida no drone. Ah, tá ali. Uhum. Deixa eu ver. Virar pro nosso lado aqui. Aí a Avenida Puglisi. Evandro César, qual drone tá usando? Mavic 2 Pro. Aí que da hora, galera. Show, hein? O pessoal não faz nem ideia de onde a gente tá, né, turma? Alguém faz ideia aí de onde a gente deve estar? Tem noção? A gente começou a live de frente à igreja aqui, né? Vou mostrar mais um pouquinho pra vocês aqui a igreja. Olha aí, a igreja matriz, centro do Guarujá, ó. Principal igreja aqui do Guarujá. Igreja católica. Parabéns pelo trabalho, nota 10. Obrigado. Olha aí, galera, ó. Show de bola, né? E lembrando a todos mais uma vez aí que semana que vem vamos voltar aí, vamos começar com a live promocional, tá, pessoal? Vai ter sorteio na página para os nossos seguidores. Fica ligado que eu vou avisar, igual nas outras, tá? Eu vou fazer uma live avisando que vai ter a live promocional para todo mundo concorrer. Quem participar da promocional, que estiver ao vivo, aparecer lá a bolinha vermelha, vai concorrer aos prêmios, ao sorteio. O sorteio vai ser feito pelo YouTube. Quem não se inscreveu no nosso canal ainda lá, se inscreve, vai ser feito por lá. Que na hora a gente vai confirmar tudo lá, uhum, para poder estar sorteando. Vai ser para quem entrar ao vivo nas lives promocional, quem tiver ao vivo no sorteio, porque nos outros sorteios teve gente que a gente sorteou e não estava ao vivo na hora. Infelizmente perdeu o prêmio, a gente teve que fazer outro sorteio. Aí, a gente tá bem aqui, galera, ó. Bem aqui nessa esquina, ó. Já tô tão... É, tá aqui, ó. Agora vamos fazer aquele pouso noturno aqui que, ó, que o Braya gosta. Olha, eu não tô vendo é nada agora. Só pisca ali. É. Porque quando a gente tá gravando o vídeo, igual agora, os LEDs do drone não acendem. É. Eu sei que dá pra pousar, o problema é ver o drone, então... né? Ainda bem que a gente pegou um lugar certinho aqui com espaço. É. Aqui é o Teodoro, já quero ganhar de novo. Só fica ligada. Já se inscreve lá na... No YouTube. No YouTube, no nosso canal, e fica ligada. E quem entrar no sorteio, e quem for do YouTube, que também vai concorrer, quem entrar na hora lá. Porque tem gente que está no YouTube que não tem Facebook. Então, para ser justo também com o pessoal lá, com os nossos inscritos do YouTube, né? Vai concorrer aí. Aí, viu o drone agora? Uhum. Agora facilitou. Facilitou? Ó a gente aqui, ó. Aí, galera, beleza, galera? Obrigado a todo mundo que assistiu, que curtiu a live aí, que compartilhou. Fica ligado nas próximas lives aí da semana que vem. No que a gente vai começar a fazer uma promocional aí pros sorteios, tá bom? Da camisa e da máscara aí pra vocês aí. Beleza? Obrigado a todos. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Valeu. Valeu. Até mais. Não esquece de se inscrever no YouTube lá no nosso canal, hein? Valeu.